nós começamos, eu entrei na Gazin em 78. Na verdade, a gente no início nem chamava auditoria, chamava área de controle fiscal, fiscalização, era fiscal. E com o tempo foi surgindo a auditoria nas empresas grandes, né? Quando eu entrei na Gazin tinha 4 lojas. Então assim, aí eu comecei a auditoria, era tudo manual. Inclusive não vinha nenhum documento para a matriz. Ficava tudo lá na filial. O dia que você ia fazer a auditoria, você pegava aqueles documentos e fazia as baixas. Era do Cardex. É, para quem é mais novo, não sabe nem o que é um Cardex. 86 foi o primeiro micro, né? Então, assim, daí em 86, aí levou mais uns 8 a 10 anos para botar um micro na filial. Era um só. E, assim, era uma pessoa, não se vendia tanto. E, então, um micro só na loja dava conta de tudo. Aí, com o tempo, foi colocando micro para o vendedor. Mas isso era passo de tartaruga, as coisas. Hoje você vê que as coisas são muito mais rápidas, né? Mudou o jeito de trabalhar? Não mudou. É gente. Tá? Sempre foi gente. Mas a tecnologia ajudou muito as empresas a crescer, ajudou a ter mais, maior controle. Então, assim, é muito mais fácil ter um controle de uma filial hoje. Então, assim, as pessoas têm que se melhorar, eu tenho que estudar, eu tenho que buscar inovação, eu tenho que estar junto com a inovação. Porque quem está fora da inovação, ele vai ficar para trás. E agora é a era da inteligência artificial, que é, eu falo que é o futuro. A área de TI na Gazin, ela iniciou faz 10 anos, que ela criou-se a área de TI mesmo, 10, 11 anos, e hoje é um time grande, é um time que a gente está, vamos dizer, botando mais gente dentro, porque a gente precisa dessa área, é uma área que vai estar... para melhoria de processo, eu preciso de melhoria de sistema. E você tendo uma área de TI dentro do teu negócio, é muito mais rápido. Bom, a indústria, eu acompanho a indústria desde o início. Inclusive, a primeira indústria, eu era sócio da Gazin na indústria. Eu, Gabira, a Gazin e mais uma rede de lojas tinha em Santa Catarina. E, então, por isso eu conheço bem o processo da indústria. Ela era muito manual. Tá certo que era uma empresa iniciada pequena, tivemos dificuldade porque a gente não conhecia o processo de industrial. É totalmente diferente do varejo. Se nós tá aí com 3 para 4 anos que a gente trouxe uma empresa, o Iman, para nos ajudar a melhorar o layout. Primeiro era o layout da indústria, mas junto com o layout veio o programa 5S, que é organização, limpeza, e está é antigo. Eu me lembro que há uns 15 anos atrás nós implantamos isso no varejo, na Gazin. E o 5S dentro da indústria, hoje, quem conheceu a indústria da Gazin há 5 anos atrás e conhece hoje, é outra indústria. Então, assim, quem ficar para trás, gente, quem não querer melhorar, não buscar estudar ou participar de congressos, vai ficar para trás. E as empresas da mesma forma. A empresa que não quiser inovar, ela vai ficar para trás. Então, a Gazin é uma empresa que está buscando, a gente tem buscado, tem ido a cursos, tem ido a fóruns. Se cada um ajudar um pouquinho, sozinho a gente vai longe, mas junto a gente vai muito mais longe. E muito, muito mais gostoso você estar em equipe, trabalhar em equipe e ter resultado. Esse é o nosso jeito de Gazin de escrever o futuro, feito de gente para gente.